O campus de Coronel Vivida do Instituto Federal do Paraná realizou na noite desta quinta-feira uma audiência pública para a elaboração do PDI 2024/2028. O Plano de Desenvolvimento Institucional, o PDI, é o instrumento de construção de uma identidade de uma instituição de ensino. Tem como objetivo orientar a formulação de estratégias para o planejamento, desenvolvimento, avaliação e gestão do órgão. Esse momento ele é extremamente importante para o município, para o Instituto Federal como um todo, porque nós estamos planejando os próximos 5 anos para a nossa instituição, por meio desse plano de desenvolvimento institucional que vai vigorar de 2024 a 2028. Então é um momento muito importante porque nós vamos poder manifestar os estudantes, os professores, técnicos, a comunidade de maneira geral, qual é o futuro que a gente quer para o Instituto Federal em Coronel Vivida. Então, é um momento, ele é extremamente importante para nós, porque é onde a gente pode sonhar, a gente pode ousar, a gente pode pensar em projetos, né? Até para além do que está posto hoje aí, com forma de aperfeiçoar os nossos processos e atender melhor a comunidade. Então, é um grande momento esse para Coronel Vivida. O PDI é elaborado a cada 5 anos pelas instituições de ensino e tem por objetivo auxiliar no planejamento estratégico dessas instituições. A coleta de sugestões já estava sendo feita, mas seguem mesmo após a audiência. O formulário, né, eletrônico, ele vai estar disponível até o dia 10 de abril. Então, para aqueles que não puderam, né, eventualmente contribuir até agora ou não estarem presentes, né, na noite de hoje, basta acessar o nosso site, existe o link de acesso ao formulário e toda a contribuição sempre será muito bem-vinda. Uma das pautas discutidas foi a alteração da tipologia do campus. Ele se transformar em uma unidade independente do Instituto Federal e também ele ter a possibilidade de aumento no número de servidores e, consequentemente, né, na oferta de cursos, no atendimento à comunidade. Então, nós temos boas perspectivas. O nosso campus ele é destaque dentre os avançados do Paraná todo. Tem números, indicadores muito bons, né? Então, estamos nos qualificando para conseguir, então, essa tão almejada mudança de tipologia, né, que é a grande barreira que nós temos em termos de continuarmos o crescimento e o desenvolvimento da unidade. O diretor do IFPR Campus Avançado Coronel Vivida explica quais serão os próximos passos para que o PDI seja firmado. Os próximos passos, eles envolvem especialmente a constituição física do documento. Então nós temos que, né, passar isso tudo para o papel. O PDI de Coronel Vivida, ele vai ser incorporado ao PDI da instituição, porque o IFPR está espalhado no estado todo, são 26 campi, né? E aí há uma aprovação dos nossos conselhos superiores para então o documento ser efetivamente, né, incorporado ao planejamento do instituto.